O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, amigos internautas do BocNews News e telespectadores da TV Com. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque. E nesta segunda-feira, 17 de abril, nós estamos recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV o deputado estadual Caio França, do PSB, Partido Socialista Brasileiro. Deputado, prazer em recebê-lo. Obrigado pela sua presença. Prazer é meu, Chico. Agradeço o convite. É sempre uma honra poder compartilhar um pouco do nosso trabalho e dos nossos desafios aqui com vocês. Vamos falar bastante sobre as realizações e iniciativas do deputado, inclusive aquela questão do uso medicinal do cannabis, importantíssima medida que foi obtida por meio de um projeto do deputado e sancionado pelo governador Tarcísio Gomes de Freitas. Vamos falar bastante sobre isso. O deputado vai explicar qual é o procedimento, como é que as pessoas interessadas nessa questão podem e devem agir. Mas antes disso, eu queria chamar o Fernando de Maria, que vai nos dar as suas palavras iniciais, seus cumprimentos, sua saudação aos amigos internautas e telespectadores. Obrigado, Fernando, pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também ao deputado e a você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais. Nosso Facebook, facebook.com/jornalbocnews. Nosso canal no YouTube, youtube.com/bocnewsTV. Você também pode nos acompanhar pela rádio BocNews, pelo site com, e também pelo nosso Twitter, @BocNews. Lembrando que as três das reprises desse programa na TV, canal Vivo e canal 11 Net, claro. Obrigado, Fernando. Fernando volta daqui a pouco com as perguntas dos amigos internautas, dos amigos telespectadores e dele próprio, ao nosso convidado, o deputado Caio França. Mas eu queria começar essa entrevista, deputado, falando exatamente desse seu projeto sobre o uso medicinal da cannabis, que é uma questão polêmica, mas o senhor conseguiu, por meio do seu trabalho, depois de vários anos na Assembleia Legislativa, aprovar esse projeto do uso medicinal da cannabis, o que é fundamental, o que é importantíssimo. Eu lembro que, faz muito tempo, entrevistamos o pessoal da Fundação Abrace Paraíba, que trabalha com isso seriamente há muito tempo e ajudando centenas de pessoas, milhares de pessoas em todo o país. E essa medida, esse projeto do deputado Caio França, então, sem dúvida nenhuma, torna a questão de uma política pública da maior importância. Gostaria, deputado, que o senhor falasse, explicasse para os nossos amigos internautas, telespectadores, todo o processo e como é que as pessoas podem fazer para conseguir esse benefício. Vamos lá, Chico. Primeiro, importante esclarecer que os medicamentos à base da cannabis já são autorizados aqui no Brasil. Tá. O responsável por essa autorização é a Anvisa, que é o órgão regulatório de medicamentos aqui no nosso país. O que acontece? Esses medicamentos são medicamentos que, na sua grande maioria, são muito caros, portanto inacessíveis para a maior parte da população brasileira. Ao mesmo tempo, cada dia mais, a medicina vem comprovando que esses medicamentos servem para diversas patologias. E aí você acaba tendo um medicamento que é bom para muitas doenças, podemos dizer assim, só que inacessível para as pessoas. Um medicamento desse, Chico, custa em média R$1.500 por mês, dependendo da dosagem que você precisa. Daí eu tive, em 2019, contato, experiência com uma mãe de uma criança que tem síndrome de Dravet, que convulsionava 60 vezes ao dia, não conseguia frequentar a escola nem nada, e ela me confidenciou que depois de tentar todos os medicamentos convencionais, um médico prescreveu para ela cannabis medicinal e ela não tinha dinheiro para poder comprar o medicamento, foi orientado por um advogado a entrar no judiciário. Pois bem, ela conseguiu, pelo judiciário, obrigar o Estado a fornecer esse medicamento. Muito bem. Daí me chamou a atenção a melhora significativa que o filho dela teve, inclusive ele é aqui de Santos, da Zona Noroeste, chama Neide, o filho dela chama Vitor. Me acompanha hoje em todas as minhas batalhas sobre a cannabis. Fiz uma audiência pública naquele momento e convidei o responsável da farmácia de alto custo do estado para que ele pudesse me explicar como é que funciona isso, um medicamento que é tão importante, mas que exige que as famílias vão para a justiça
E aí ele me confidenciou o seguinte: ah, deputado, aqui, esse ano mesmo, nós já gastamos 8 milhões de reais com esses medicamentos. E isso tem crescido cada dia mais. Por força de decisão judicial. E aí eu falei: mas poxa, por que que vocês demoram tanto a, né, dar um medicamento que faz bem para as pessoas, se o médico pede, se tem uma prescrição e tal? Ah, não, porque não tem lei. Aí eu falei: não, mas se não tem lei, eu vou fazer uma lei. Aí ele falou: não, mas sabe que é muito difícil, cannabis, São Paulo, a gente está acostumado já com demanda judicial. Eu falei: mas poxa, quantas famílias que não desconhecem até, claro, do assunto? E aí eu protocolei em 2019 essa lei e depois de longos 3 anos e meio, a gente conseguiu avançar, aprovamos na Assembleia. E aí, como você bem mesmo disse, o governador Tarcísio, de forma talvez surpreendente para algumas pessoas, porque ele teve muita pressão para vetar o projeto também, sim, por parte de alguns apoiadores, ele confidenciou que o sobrinho dele tem síndrome de Dravet, que é a mesma síndrome que o Vitor aqui que eu falei tinha, sim, e também convulsiona os filhos do Tarcísio. Ele falou, tô falando porque ele falou isso, né? Ah. Aprendeu a lidar com as convulsões do primo, anda de capacete aos 15 anos, porque toda vez que convulsiona, às vezes já bate, cortou a cabeça, bate a cabeça e tal, e tal. Então ele sancionou o projeto. E nós estamos nesse momento em fase de regulamentação, tá, para poder esclarecer às pessoas como é que vai se dar a entrega desse medicamento. Na prática. Na prática, exato. Então nós tivemos 2 reuniões, teremos a terceira ainda até o final desse mês, para poder esclarecer, por exemplo, quais patologias que poderão ter acesso a esses medicamentos. Tá. Eu faço parte do grupo de trabalho e defendo que os médicos têm que ter liberdade para prescrever esse, claro, medicamento, claro, sem uma restrição. Sim. Hoje já tem evidências que comprovam que síndromes raras, leia-se Lennox, Dravet, West e outras mais, já está mais que comprovado que podem ser utilizados. A eficácia. Autistas, 40% dos autistas têm problemas com convulsão, portanto também acabam utilizando esses medicamentos. Epilepsia. A epilepsia é também pacífico na literatura médica. Aí temos Alzheimer e Parkinson, que está crescendo muito a quantidade de usuários. Dores crônicas e doenças terminais. Portanto, para você poder dar dignidade no final de vida, às vezes, de alguém que está num câncer muito agressivo, por exemplo, aí você também já tem muitos médicos prescrevendo. Enfim, então eu estou dando aqui alguns exemplos. Aí fora isso, tem alguns transtornos, né? E ansiedade, pessoas que têm problema com o sono. Sim. Todas essas pessoas têm utilizado. Desde que com prescrição médica, orientação médica, sem problema o nenhum. O que já está pacífico no grupo de trabalho é o seguinte: é preciso ter um médico da rede pública para prescrever esse medicamento. Você não pode pegar um médico do teu convênio, por exemplo, e pedir no SUS. Você vai ter que, ainda que seja uma prescrição do médico do teu convênio, você precisa passar essa tua prescrição no SUS, replicar ela no SUS. Se o médico do SUS confirmar, vida que segue. O fornecimento se dará através das farmácias de alto custo do estado. Tá. Todas as regiões administrativas já têm uma farmácia de alto custo, inclusive aqui na Baixada Santista, aqui em Santos, fica ali próximo ao AME de Santos, ali próximo ao Shopping Praia Mar. E todas as outras regiões administrativas, isso, também já possuem. Portanto, o estado, com todos os problemas... Não vai vender em farmácia comum, na rede. A venda hoje, aqui no Brasil, acontece em algumas farmácias. Já acontece, até porque, como eu disse, Chico, o custo é muito alto. Exatamente, esse medicamento já está autorizado. O que acontece é que esse medicamento, hoje, só pode ser importado. Ele não pode ser produzido aqui no Brasil. Que é uma coisa que eu defendo, a produção nacional, inclusive, por baratear o custo. A Fundação Abrace, me parece que... A Fundação Abrace, assim como outras associações canábicas, Chico, tem autorização judicial para fazer o plantio. Mas de forma... ainda que por muito tempo, mas de forma específica, judicial. Eles não têm uma... Pode uma, a qualquer tempo a cair qualquer tempo essa pode liminar. Cair uma liminar, aliás, pega um juiz. Teve um momento que a Fundação Abrace enfrentou isso, porque a liminar foi derrubada pelo governo do estado e eles foram proibidos de produzir. Depois conseguiram reverter. Chico, você falou da Abrace, mas nós temos aqui em São Paulo, por exemplo, vou dar 3 exemplos de associações que fazem o plantio já. A Cultive, que é uma das pioneiras da capital, com a Cidinha, que faz parte do grupo de trabalho também, que está regulamentando a lei. A Flor da Vida, que funciona muito bem em Franca e tem muitos pacientes hoje. E a Maria Flor também,
que funciona em Marília. E é, são três exemplos você aqui. Você conhece todas? Todas elas participam dos nossos encontros. Eu coordeno a Frente Parlamentar de Apoio à Cannabis Medicinal e ao Cânhamo. E aí uma referência. Aqui na Baixada Santista, através de uma emenda parlamentar de minha autoria de R$500 mil, somados com mais R$500 mil do então deputado, hoje ministro Alexandre Padilha, nós estamos fazendo fornecimento através da ADESAF em São Vicente. Hoje 30 famílias já começarão a receber o óleo da cannabis. Então é uma referência para quem quiser conhecer mais o trabalho. Nas minhas redes sociais eu já fiz a divulgação, mas a ADESAF Brasil, é só você entrar que você vai ter lá qual é o procedimento para poder acessar esses medicamentos. Ainda não é do jeito que eu quero, que é pelo SUS, porque tem uma associação, como a Abrace, mas já é um grande caminho, porque não tem custo nenhum para os moradores nesse caso. Agora, deputado, o senhor acha que a questão do SUS, por exemplo, toda essa regulamentação, em quanto tempo o cidadão poderá ir numa policlínica, por exemplo, e até pedir. Se o médico entender que cabe e prescrever, a pessoa vai na farmácia de alto custo e consegue Exatamente. O medicamento. Em quanto tempo todo esse processo estará resolvido? Chico, então? Isso está na lei, inclusive. O governo do estado tem 90 dias a partir da sanção da lei para regulamentá-la. Portanto, os 90 dias se darão no dia 15 de maio agora já. Então, eu quero crer que o governo vai cumprir esse prazo. No dia 15 de maio você vai ter a lei regulamentada. Tá. É claro que daí existe um tempo, por exemplo, para fazer uma licitação, aquisição dos medicamentos, que vai se dar, acredito eu também, através de uma... Como é que eles chamam? Uma tomada de preço, não. Aquela modalidade que você tem... Uma consulta. Exato, uma consulta, uma licitação, quer que seja. Por quê, Chico? A cannabis medicinal, diferente de outros medicamentos, ela é feita por dosagem. Então você não compra, por exemplo, a mesma para todas as patologias. Tá. Cada pessoa tem uma prescrição específica. Portanto, o que você precisa ter essa empresa está pronta para poder entregar todos esses medicamentos. Tá. Porque tem isso. Ah, eu preciso de tanto de canabidiol, que é uma das substâncias da cannabis, e tanto de tetraidocannabinol, por exemplo. Então você tem essa liberdade que o médico vai ter de poder fazer essa junção de substâncias como se fosse uma farmácia de manipulação. É isso. Então, eu espero que, assim, a gente cumprindo esse prazo de maio, acredito que no mês de junho a gente já consiga ter aí a entrega dos medicamentos. No segundo semestre a gente tem a entrega do medicamento. De qualquer maneira, é importante de destacar, viu, Fernando? Eu queria ouvi-lo agora também, destacar que o deputado Caio França está à frente desse processo todo, acompanhando, atento a essa questão, porque esse processo de regulamentação é muito importante para que tudo realmente funcione. Da parte legal já está tudo resolvido, mas há necessidade dele ser devidamente regulamentado, não é, Fernando? Sem sombra de dúvida, isso foi acontecer agora no início do mês, essa novidade aqui em âmbito metropolitano, na Baixada Santista, as 30 primeiras famílias, e que, na realidade, não dá para brigar contra a ciência, né? Alguns podem até questionar, né? E até dentro dessa linha mesmo, gostaria de saber, deputado, ainda existe muita desinformação aí sobre o uso da cannabis para fins medicinais. Ainda, o senhor sentiu aí ainda muito falta de esclarecimento sobre o papel que o produto tem aí para melhorar a vida das pessoas, em razão até por causa dessa luta. Existe muito preconceito também em relação a isso. Como lidar com essa situação? Há uma necessidade maior de esclarecimento por parte do poder público para as pessoas saberem, porque o senhor sofreu, às vezes, alguns ataques, inclusive nas redes sociais, por causa desse tipo de iniciativa, para quem não conhece, pelo menos. Fernando, é bom você falar sobre isso. Com certeza, infelizmente, ainda tem preconceito em relação ao uso da cannabis medicinal, porque ao longo dos anos, tudo que envolve maconha, cannabis, é muito deturpado por boa parte das pessoas. Mas eu trago uma boa notícia aqui. Eu estou impressionado com a consciência que as pessoas estão tomando em relação a isso.
Cada vez mais as pessoas me encontram na rua, porque eu acabei me tornando aí uma referência no assunto. As pessoas, olha, Caio, meu filho está usando, tem melhorado muito. Olha, tô dando para o meu pai, ele tem Parkinson e ele já, pelo menos a doença parou de avançar. Então, eu estou impressionado com a quantidade de pessoas que têm me apoiado nesse movimento. Hoje está muito mais sóbrio a discussão a respeito do assunto. Ainda tem, claro, aquelas pessoas, ou por falta de informação, ou por preconceito mesmo, que tentam deturpar o assunto. Mas eu estou bem feliz com a repercussão que isso teve e, de verdade, é uma minoria que acaba deturpando o assunto. É importante esclarecer também, Fernando, uma parte importante, porque na medida em que, para receber o medicamento, Chico, você tem que ter um médico da rede pública prescrevendo. Sim. Óbvio que você também tem que preparar os médicos para isso. Claro. E a lei faz previsão de capacitação dos profissionais da saúde também em relação à prescrição da cannabis. Hoje você tem alguns médicos que já fazem a prescrição, a gente falou aqui nos bastidores. Sim. Que, né, conhecemos alguns médicos que fazem isso, mas ainda tem também por parte da medicina algum certo preconceito e tal. Então, a gente, nada melhor do que você conhecer o assunto para poder sentir mais seguro para poder prescrever. Então, a própria lei também faz a parte de preparação dos profissionais da medicina. E a Secretaria de Saúde, certamente, do Estado, devidamente é a responsável por isso. Eu estou no pé deles diariamente. O secretário Eleusis não aguenta nem me olhar, que ele já fala, não, já está indo medicamento à base da cannabis e tal. Então, eu estou aqui pressionando, claro, para que a gente consiga ter a melhor regulamentação. Eleusis Paiva, que é o secretário de Estado da Saúde. Até porque, Chico, a expectativa que eu percebo, por exemplo, após a nossa lei sancionada aqui em São Paulo, outros 24 estados, assembleias legislativas, protocolaram projetos idênticos ao nosso. Então, eu não tenho dúvida que São Paulo vai puxar esse bonde. Lógico. Então, puxar, a regulamentação de São Paulo vai servir de parâmetro para o Brasil também. O próprio senador Paulo Paim, eu estava assistindo uma entrevista dele, e ele falou, olha, depois de São Paulo ter sancionado a lei, eu protocolei um projeto idêntico ao lá de São Paulo para poder acalmar um pouco dos ânimos das pessoas. Então, é claro que o ideal era que o Congresso Nacional fizesse isso. Porque não dá para ter um estado com isso, outro estado com aquilo. Uma coisa nacional. Mas, infelizmente, Chico, o Congresso tem muita dificuldade de avançar. É muito alto. As bancadas mais ultraconservadoras, se é que assim eu posso dizer, não deixam o assunto avançar nada. Então, os estados, com razão, vêm tomando um protagonismo nesse processo. O deputado Paulo Teixeira, se não me falha a memória. Meu parceiro. Hoje é ministro. Autor do PL 399. Isso. Que, na verdade, não é o 399. Ele passou na comissão específica. Especial, apenas. Por um voto. Com o relator Luciano Dutti, que é meu colega de partido. Então, é importante esclarecer que o 399, que é esse projeto que você está falando, que eu defendo, que tramita no Congresso Nacional, ele regulamenta o plantio. Isso. No Brasil todo. No Brasil todo. Não fala da entrega pelo SUS, mas é claro que na medida em que você tenha o plantio, você cria uma condição das pessoas, inclusive, fazerem o autocultivo, que é o que... Também é uma evolução do assunto. Então, é um assunto que, infelizmente, no Congresso acaba não conseguindo avançar e aí as assembleias estão tomando esse protagonismo. O papel daí é importantíssimo. Na Assembleia você teve dificuldade, não? Assim, ou mais ou menos? Chico, foram 3 anos e meio, né, de trabalho para convencer os colegas. Por duas vezes o projeto foi pautado e acabaram tirando. Mas isso no plenário. Na legislatura anterior. Mais tranquilo. Não, nessa não teve ainda, até porque não teve, não teve debate sobre esse assunto nesse momento. Mas como eu disse aqui também, assim, o fato de ter o governador Tarcísio, sancionando o projeto, é claro que uma ala mais conservadora da Assembleia meio que teve que também ajudar, ou pelo menos não falar contra, porque o Tarcísio sancionou, que é aquele, né, hoje o maior líder deles no estado de São Paulo, mas eu vou avançar com essa pauta ainda nessa legislatura. Eu defendo o cultivo, estou encontrando caminhos para poder fazer isso dentro de uma legislação estadual. Não é fácil, porque essa regulamentação tem que se dar no plano federal. Mas eu pretendo avançar com essa pauta da cannabis medicinal. Eu coordeno a frente parlamentar do cânhamo industrial e da cannabis medicinal. Então eu vou, enfim, avançar bastante esse assunto, porque com certeza
como disse o Fernando, a ciência tem que prevalecer. A gente não pode deixar que o preconceito de alguns fale mais alto do que a ciência e a vida das pessoas. Sem dúvida nenhuma. Parabéns, deputado, pela Obrigado. Sua iniciativa. Olha, temos até uma mensagem ali. Aí, esse foi a inauguração do núcleo de atenção. Essa é da DESAF que eu falei, que está com 30 famílias já recebendo o óleo. Núcleo de atenção à saúde e cuidados integrativos. Na rua Guarani, em São Vicente. Para quem conhece, no Parque São Vicente ali. Muito bem, localização deputado, parabéns fácil. Pela sua iniciativa, que você tenha êxito aí nessa luta. Muito obrigado. É fácil, mas de qualquer maneira já avançamos bastante nessa questão. Vou pedir a sua licença, deputado, claro. Vamos para um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque. Estamos apresentando o Jornal em Foque. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13 da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Há mais de 30 anos, a Abitra atua institucionalmente em nome de suas associadas e consolida o seu papel de parceira privada do poder público na facilitação do comércio exterior. Ela representa as principais empresas que movimentam e armazenam as cargas de importação e exportação e, dessa forma, ajuda a impulsionar o desenvolvimento sustentável dos portos e a economia nacional. O Boc News completa 37 anos e quem ganha o presente é a população. Afinal, todo o acervo do antigo Jornal do Boqueirão, hoje Boc News, está disponível na Biblioteca Nacional. São mais de 17 mil páginas escaneadas para acesso dos internautas em parceria com o Instituto Histórico e Geográfico de Santos. O sistema tem busca por palavra-chave, permitindo que o internauta acesse todo o acervo do jornal e a história de Santos, da Baixada Santista, do Estado e do Brasil desde 1986. O acesso pode ser pelo celular, tablet ou computador. Então acesse memoria.bn.br. Boc News, há 37 anos, relatando fatos com credibilidade. Acompanhe as nossas redes sociais através da nossa página do Facebook, facebook.com/tvcomsantos.oficial. No nosso Instagram, @tvcom.santos. No nosso canal oficial no YouTube, youtube.com/emissoratvcom. E no nosso Twitter, twitter.com/tvcomsantos. TVcom, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque desta segunda-feira, 17 de abril, e hoje recebendo com muito prazer o deputado estadual Caio França, do PSB, Partido Socialista Brasileiro. E agora eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos apresentar a previsão do tempo para hoje. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá amiga, olá amigo, nova frente fria está por aí também, uma área de baixa pressão atmosférica, tudo somado novamente tempo instável. Semana de tempo instável, muita variação, chove hoje à tarde no litoral, já chove bastante no interior e essa chuva vai se prolongar amanhã com maior intensidade até em pontos do litoral. Já choveu hoje no litoral sul, no extremo sul do litoral, lá na divisa do Paraná, e essa chuva vem à tarde com raios, trovões, ventos fortes para o litoral e para o interior do estado, já acontece e continua.
Tempo instável, portanto, a semana toda. Hoje, calor, 30 graus no litoral, na capital, 32 no interior. A partir de amanhã, temperaturas caem e vem frio aí pro fim de semana. Tá com saudade dele, daquele mais forte? Ele vem aí. O homem do tempo. Muito bem, muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso nas suas previsões e com dicas valiosas, como as que deu hoje para os nossos amigos internautas e também os amigos telespectadores da TV Com. Deputado, realmente repercutiu muito essa questão do seu projeto, da sua lei do uso da cannabis medicinal no SUS, muito importante o projeto, e mostra que o mandato vai indo bem. Agora, deputado, nem tudo são flores na carreira de um político, né? E um dos problemas é exatamente agora o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, o TRE, enfim, não aprovou as suas contas da sua campanha, da última campanha para que o reelegeu deputado estadual. O que que aconteceu, deputado? Porque está estabelecendo uma multa para o senhor aí, grande, aí, de R$110 mil. Pois é, Chico. Bom, primeiro é importante esclarecer que a rejeição das contas não acarreta na perda do mandato. Não, sim. Em nada disso. Inclusive, eu estou em prazo de recurso e já estou juntando toda a documentação para poder recorrer até quarta-feira dentro do próprio TRE ainda. Sim. Então, não está no TSE. O que acontece é problema contábil. Muita gente trabalhando na campanha, Chico, a gente faz abastecimento de gasolina e aí o questionamento do tribunal é pessoas que abasteceram o veículo e não computaram dentro da minha candidatura, dentro da minha campanha. Sim. Nós estamos questionando, já pegamos os documentos do próprio posto, dizendo que as pessoas que estavam abastecendo trabalhavam para a campanha e juntando o contrato dessas pessoas com a minha candidatura. Tá. Esse é o principal problema contábil, que eu estou bem confiante que nós vamos conseguir resolver. Quarta-feira é o prazo para recurso ainda, então nós vamos entrar com um embargo de declaração no próprio TRE. E eu acredito que no próprio TRE é possível a gente reverter. Consiga reverter. E já aprovar as contas com ressalva. Agora, o TRE nessa última legislatura, você deve ter acompanhado, rejeitou a conta de diversos parlamentares. Foi a maior rejeição. Eles foram bem, como é que eu posso dizer, criteriosos. Inclusive, em alguns casos, problemas idênticos ou semelhantes, um rejeitou e o outro aprovou. Então nós estamos usando também, claro, o argumento de que, olha, dois pesos tem que ter exatamente a mesma medida, né? A mesma situação, você tem que ter um resultado igual. Portanto, eu acredito muito que a gente vai conseguir reverter ainda no TRE. Na hipótese de não conseguir reverter no TRE, há a possibilidade do recurso ao TSE? Ao TSE ainda. Então, ainda tem uma longa caminhada, porque eu estou muito convicto do que aconteceu, né? Tem vários casos de parlamentares que reconheceram um erro e parcela essa multa aí que eu vou pagar. E você parcela em outro lugar. Eu estou convicto de que não teve erro. O que problema foi contábil de registrar as pessoas que estavam na campanha e estavam abastecendo. Assim como fazem os carros das pessoas que trabalhavam fazendo distribuição de material, bandeira ou levando nossa música para todos os cantos e tal. E o posto não detectou ou não informou que essas pessoas estavam na campanha. E aí, como é que você tem um gasto de gasolina e você não coloca ele no... Então, nós estamos agora juntando essa documentação toda e até quarta-feira a gente protocola o recurso ainda no TRE, né, aqui em São Paulo. Muito bem. Fernando e Maria, gostaria de ouvi-lo, Fernando. Sim, Chico, ainda dentro da repercussão aí do bloco anterior, aí, o Aldo Neto mandando um abraço aí para o deputado. Coloca que seu pai entrou para São Vicente como Jesus Cristo, entrou para a humanidade, antes e depois. Você já o suplantou com essa lei da cannabis, pois vai salvar vidas em São Paulo e em todo o Brasil. Parabéns. Obrigado, Aldão. Um abraço para você. O Betão Santista, o Vlamir Almeida, o Ricardo Vieste também, mandando parabéns pela lei aí que efetivamente já vigora. A gente torce aí para que tudo dê certo aí, a partir do próximo mês, haja essa regulamentação prevista também. O Paulo Eduardo Costa, né, presidente do Instituto Histórico e Geográfico de São Vicente, sempre participando conosco aqui e acompanha a sua trajetória desde que ainda estava no ventre da sua mãe. Sempre foi brilhante desde sua tenridade. Então, mandando um abraço também. Aplausos à atuação aí do deputado aí na Assembleia Legislativa. O Paulo Eduardo Costa sempre participando. Paulo Costa é suspeito, Fernando. Um abraço para o Paulo. Apesar da gente ter a questão hoje central aqui das obras do VLT estarem aqui efetivamente em Santos, mas são inúmeros os problemas que já estão acontecendo. E é claro que depois já se discute a terceira fase para São Vicente aí, que
alguns defendem que esta seria, em tese, a segunda fase, né? Mas, enfim, a situação já está concretizada, não tem mais o que fazer. O senhor tem acompanhado aí os trabalhos da MTU, as reclamações aqui de Santos, como fazer efetivamente para que isso não aconteça, por exemplo, quando se expandir, é claro, atento aqui em Santos, mas também para a questão da terceira fase do VLT aí, especificamente em São Vicente, na área continental de São Vicente. Terceira fase, né, que deveria ter sido a segunda, né? Ou primeira, né, Chico, sendo muito franco, porque hoje, se você for pensar, o VLT em São Vicente, ele atende metade da cidade, então você segrega uma parte, sendo que, na verdade, para alimentar o sistema, você precisa estar no local mais vulnerável, onde as pessoas estão mais distantes e não têm, muitas das vezes, o transporte para poder se locomover. Então, um erro lá atrás, em 2010, é importante esclarecer isso, porque esse projeto do VLT é um projeto de 10, então eu não era deputado estadual ainda, então, infelizmente, isso acabou acontecendo. Eu cobrei por várias vezes o presidente da MTU que esse equívoco será irreparável, porque nada consegue voltar à história desse tempo todo que as pessoas agora ficaram. Agora vai, né? Na segunda fase com tantos problemas. Pois é, na Campos Melo, principalmente. Não, estou acompanhando de perto, já me reuni com moradores, vereadores que me pediram para interceder também. Infelizmente, a gente não consegue também dar o tom no que diz respeito à obra, porque ali é um problema de impacto de obra, uma obra volumosa, difícil, então atrapalha muito quem mora na Campos Melo de você poder entrar, sair da sua casa. Então, com razão a reclamação dos moradores, a gente espera que isso conclua o mais rápido possível. E o que o governador falou, e que isso me alegrou, é que ele não esperaria o final da segunda fase para iniciar a terceira fase. Então, esse já é um sinal positivo. Então, já foram tiradas todas as licenças ambientais necessárias para a obra poder começar na área continental de São Vicente, ligando ali aquele trecho do Barreiros, passando pela ponte dos Barreiros e chegando até Samaritá, aí sim interligando com a área continental de São Vicente. Então, a expectativa é que ainda esse ano a gente já consiga ter algum movimento, pelo menos inicial, de obra em São Vicente. Ao menos foram essas as palavras do governador Tarcísio de Freitas, que colocou o VLT como prioridade aqui para a Baixada Santista. E eu super concordo, estou trabalhando e acompanhando os movimentos orçamentários para que isso de fato possa acontecer. O VLT é um modal moderno, econômico, não poluente e que transporta massa, né? Claro. Porque não adianta também você ter um transporte que transporta poucas pessoas. E tem que ser um transporte, né? O próprio nome já diz, metropolitano. Ah, claro. Não adianta fazer um de Santos metrô, Santos, metrô, né? De superfície para ligar um bairro a outro. Sim. No caso de Santos, no caso da segunda fase. Né? Então, essa segunda fase já deveria ter sido no sentido de São Vicente, de Samaritá, etc. Mas, enfim, não foi possível. E o fato é que temos que concluir. E claro que teve a reforma da ponte no meio do caminho também, já que o VLT passará por ela, ela precisa estar, obviamente, segura para isso. Ainda que. As pessoas não sabem direito, mas a ponte rodoviária, ela está anexada à ponte ferroviária. Estava, pelo menos. Agora parece que já fizeram a separação disso e estão numa fase de recuperação do trilho que existia antigamente para a ponte, para fazer a ferrovia. Deputado, a questão do VLT, a questão do transporte, da mobilidade, está priorizada nas preocupações da frente parlamentar da Baixada Santista? Foi uma frente parlamentar de deputados estaduais, dos 5 deputados da região. Vocês estão priorizando essa questão? Sim, a gente tem. O problema é esse, né? A Baixada tem muitas prioridades, mas com certeza um assunto que é mais metropolitano, na minha perspectiva, é a mobilidade, porque as pessoas moram em uma, trabalham em outra, estudam em outra e assim vai. Então, com certeza, o transporte é o principal instrumento de garantia de uma região metropolitana de fato. O VLT, como eu bem mesmo disse, eu entendo que é um modal que deu certo. Acontece que ele é um modal que é caro do ponto de vista orçamentário. Sim. Então, há de se ter uma decisão de governo de fazer investimento. Claro. Então, nós temos aqui a garantia da segunda fase, do recurso para isso. A garantia do governador de que vai iniciar a terceira fase antes mesmo de conclusão da segunda e, na sequência, pensar numa extensão tanto para o litoral sul quanto depois, imaginando que esse desfecho da ligação seca realmente vá acontecer, o túnel vai acontecer, a gente também tem que ter, porque tem a previsão no projeto do túnel do VLT passando
ao meio, no canteiro central das duas pistas, né? Claro, claro. Seria Pois é. Ótimo, é que a gente fica aqui devagando, as pessoas vão falar, Bom, primeiro resolver o arroz com feijão. Tá, resolve aqui primeiro, para depois falar. Depois vamos pensar. Mas eu tô pelo menos aqui colocando o que tá no projeto. No projeto do túnel, claro, faz a previsão do VLT. Eu falei da frente parlamentar, porque ela foi recentemente criada, na verdade, que juntaram, né? Hoje está sendo conduzida até pelo deputado Matheus Coimbra. Exato. Porque o trabalho de cada deputado é importante individualmente, isoladamente, pressionando o governador, conversando com secretários, mas eu imagino que uma frente parlamentar, quer dizer, quando chegam 5 deputados para falar com o governador, para falar com o secretário, tem um peso, a conversa, né? Conversa é outra, né? Claro. Não, com certeza, a gente falou de mobilidade, mas tem temas que são mais acalorados e são de soluções mais rápidas, né? A gente tem aqui o caso do IML. Na Baixada Santista. Sim, essa outra novela. Esse é um assunto que vai e vem e não dá uma solução. Tem um médico legista. Meu Deus. Imagina, fazendo autópsia dos corpos, ou mesmo de perícias. Agressões, que acontecem, exatamente, dentro da Polícia Civil, orientados por ele e tal. Agora o governador liberou a convocação para o concurso e o secretário Derrite prometeu que a Baixada Santista vai ser prioridade nesse encaminhamento de 5 médicos, parece, legistas, garantindo aqui para Santos e para Praia Grande uma estrutura melhor. E aí na sequência também tem um debate colocado em relação à localização esse do IML. Esse é outro problema. Porque o onde está hoje... vestuário não estão satisfeitos. Não querem, pois não querem. Então, assim, esse é um problema que é quase que interminável. Porque você vai para outro local, tem problema com outros moradores e tal. Onde está hoje não tem moradia, mas... enfim, está na frente do CT do Meninos da Vila, né, ali na entrada de Santos. O local tinha problemas sérios de alagamento ao longo do tempo também. Agora então, a gente tem que ir para a Praia Grande. Quer dizer, não, pronto. Assim, eu imagino que a nossa região ela tem capacidade, pela extensão territorial que tem e tal, de ter pelo menos duas unidades. Sim, do Instituto Médico Legal. Então, nós justifica temos que ter duas funcionando. Uma mais para cá e uma mais para o litoral sul, claro, mesmo. Então, é o suficiente para poder atender. O que não dá é para ficar do jeito que está. Você tem. A família já está. No caso dos lutos, né? A família já está num tudo processo todo de dificuldade, de fragilidade. Sem você dúvida. Demora 1-2 dias, às vezes, para poder fazer um autópsia. Um médico legista. Um médico legista. É desumano. Não, o estado de São Paulo, né? Desumano. Né? Desumano para o profissional médico e principalmente para as famílias. Não tem cabimento. Deputado, o estado está reformando o Palácio da Polícia, ali na Avenida São Francisco. Né? Uma obra grande. Não se poderia pensar... de repente, anexar aquela sede ali grande do Palácio da Polícia, ocupar de repente um IML, eu não conheço assim, qual é a necessidade de estrutura. Sim. De um IML. A Polícia Científica tem a sua autonomia, então de repente é possível também você pensar em ter um anexo lá, mas eu não conheço a estrutura que é necessário para poder fazer. Aquela estrutura que está sendo reformada, estado, né? Não tem aluguel e tal, né? Você tem ainda um barateamento de custo. Aquele espaço da Palácio da Polícia, embora muito lindo pela sua riqueza histórica, mas ele não é tão usual assim, viu, Chico? Ele é um espaço onde tem salas muito grandes. Saguão, isso, enorme, saguão, coisas que no mundo atual, por exemplo, não se usam tanto mais, né? Eu acho que antigamente tinha muito disso, de você ter espaços que são mais vistosos. Hoje você procura algo mais usual. 5 ou 6 andares. De repente pode. Eu confesso que eu não conheço qual é a necessidade de estruturas. Eu digo isso em razão das reclamações, e são procedentes. De moradores do estuário, porque ali também na Polícia Científica ficaria material apreendido. Por exemplo, drogas, armas. Você cria uma recolhidas, ficam sensação onde? De insegurança. Ficam exatamente, né? Sob a guarda da Polícia Científica. Então isso pode ser objeto E no caso do centro, você tem uma estrutura melhor de segurança. Segurança. Acho que podemos pensar nessa solução, apresentar para o secretário Derrite. Não o IML, mas pelo menos para acomodar o material que é apreendido. Então, me parece que é um pouco mais seguro do que... Eu vou levar essa sugestão para ir até entender em que pé que está essa nova localização, e eu percebo que tem muita mobilização de moradores contra essa instalação.
Deputado, vou pedir a sua licença mais uma vez. Nós vamos para mais um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque. Estamos apresentando o Jornal em Foque. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13 da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Há mais de 30 anos, a Abitrá atua institucionalmente em nome de suas associadas e consolida o seu papel de parceira privada do poder público na facilitação do comércio exterior. Ela representa as principais empresas que movimentam e armazenam as cargas de importação e exportação e, dessa forma, ajuda a impulsionar o desenvolvimento sustentável dos portos e a economia nacional. Acompanhe as nossas redes sociais através da nossa página do Facebook, facebook.com/tvcomsantos.oficial. No nosso Instagram, @tvcom.santos. No nosso canal oficial no YouTube, youtube.com/emissoratvcom. E no nosso Twitter, twitter.com/tvcomsantos. TV Com, interagindo com você. Acesse o nosso site e acompanhe a nossa programação 24 horas ao vivo. Interaja com as nossas redes sociais e acompanhe as últimas notícias da nossa região e do mundo. Fique por dentro também de todos os nossos programas e conteúdos especiais. www.tvcomsantos.com. TV Com, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque desta segunda-feira, 17 de abril, e hoje recebendo com muito prazer o deputado estadual Caio França, do PSB, Partido Socialista Brasileiro. Eu queria agora, Fernando, ouvi-lo. Já estamos entrando no último bloco do programa. Fernando, por favor. Sim, Chico. O que não falta aqui são perguntas aqui. Primeiro, agradecimento do Léo Amaral, do Ricardo Fernandes também, a Mônica Brandão, pedindo para o deputado aí ficar atento com o conjunto Wilson Osório, lá em Guarujá, que mandou um ofício aí sobre esse assunto. Mas, deputado, eu gostaria de saber, o senhor já esse mandato vai ser um, digamos assim, vamos ter uma diminuição do mandato, porque vocês, praticamente os novos deputados, tomaram posse há um pouco mais de um mês, né? E não é o seu caso, que foi a reeleição, mas os novos deputados nesse sentido. E é claro, eu gostaria que o senhor fizesse uma análise aí das diferenças, se é que é possível, das diferenças que o senhor já teve com outros governadores e agora com o atual governador Tarcísio de Freitas. Na prática, o que tem mudado? E o que eu quero dizer em relação a isso? Todos os governadores praticamente não tiveram grandes dificuldades de aprovar seus projetos na Assembleia Legislativa. Tudo caminha que o atual governador Tarcísio de Freitas também não tenha grandes dificuldades. No entanto, a gente percebe muito claramente que ele tem a pauta de privatização muito forte, né? Como já era dentro do governo federal, quando ele esteve à frente do Ministério da Infraestrutura, mas também agora com o governo do Estado. E dentro desse aspecto, isso é muito claro em relação à Sabesp, que é uma pauta importante, interessante e discutível, né? Como que o senhor avalia essa questão aí da privatização da Sabesp? Porque a gente vê muito claramente, é que parece que estão tirando o pé do acelerador em relação à empresa. São várias e várias queixas, buracos aparecendo a toda hora aqui na empresa, em Santos principalmente, mas não distante em outras cidades também, inclusive com acidentes, infelizmente, que aconteceu com o motoqueiro
faz uma questão de 2 meses, enfim, só para a gente ter uma ideia aí, qual a avaliação que o senhor faz e qual a sua posição sobre a privatização da Sabesp, que já foi anunciada pelo governador e deve acontecer, pelo menos nessa previsão, até o final do próximo ano. Muito bem. Vamos lá. Bom, Fernando, primeiro que a relação com o governador é, por enquanto, muito assim, serena e respeitosa da minha parte. Então, a gente definiu a bancada de 3 deputados do PSB de estarmos numa postura de independência em relação ao governo. Nem oposição, nem situação. Não participamos do dia a dia dos projetos que ele encaminha, mas temos liberdade de poder elogiá-lo quando for e criticar também. Dito isso, com relação à privatização da Sabesp especificamente, eu tenho muita resistência, porque entendo que água é um bem essencial. E o que é essencial, na minha perspectiva, você não pode ficar na mão da iniciativa privada única e exclusivamente. Especialmente por alguns motivos. O primeiro deles é que as áreas mais vulneráveis, que não interessem economicamente para aquela empresa vencedora, elas poderão ficar apartadas do processo tão importante de saneamento básico. E segundo é que as privatizações, para muitas coisas, elas são importantes. Mas eu entendo que a privatização ela tem que se dar quando você consegue permitir que o contribuinte, que o cidadão tenha opções em relação àquele serviço. Diferente do caso do saneamento. Quem vencer vai pegar todo o estado de São Paulo. Então você não vai ter nem a opção de poder, eu quero esse, eu quero aquele outro. Então esse é um assunto que na minha perspectiva é essencial. A água, a gente não pode ficar refém de eventualmente ter alguém que, não, eu vou investir mais aqui. Você pega uma cidade como Santos, que hoje tem praticamente, se não me engano, 90%, 90 e poucos por cento de esgoto coletado. Quanto é que custa? Quanto é que custou isso ao longo dos anos? E quanto que vão pagar? Além de que tenho outras preocupações. Investimentos que estão programados para diversas regiões, como a nossa mesmo, tinha uma aquisição de uma cava no Guarujá, que foi, vamos dizer, puxar o freio de mão, como o Fernando falou. Então, me parece que talvez possam estar querendo desmantelar os investimentos, desconstruir, para poder mostrar que a Sabesp é inoperante. Então, o que eu penso é assim, o grande problema da Sabesp hoje são as terceirizações. Você imagina, isso no universo privado vai aumentar ainda mais. Claro. Então, eu tenho muita cautela ao lidar com isso. Acho que, claro, percebo uma prioridade do governador em relação ao assunto. Eu não sou nenhum refratário cético em relação às privatizações. Eu entendo que tem assuntos que merecem e podem ser privatizados e eu preciso ser convencido. Nesse caso, eu sei que eu tenho convicção de que a Sabesp ela tem que ser pública, lembrando que é uma empresa que dá lucro, que tem capital aberto, onde tem 49,9% já no mercado, então é possível fazer investimentos, mas entendo que o governo tem que ser a palavra final de controlador do saneamento. Deputado, há uma pergunta de uma internauta que o Fernando colocou, que é do conjunto em Guarujá. Eu vi, já estive lá visitando os sensórios. Eu estive lá durante o período da campanha, inclusive cobrei a CDHU, porque tem problemas para variar, né? Assim, conjuntos habitacionais são construídos e ao longo do tempo vão demonstrando problemas de infiltração e tal. Então a gente tem cobrado a CDHU para dar uma solução em relação a isso. O governo estava numa fase de nomeações, de quem ia ficar responsável por isso, por aquilo. Agora parece que apazigou, vai ficar o mesmo presidente da CDHU do governo anterior nesse atual. Então é ele quem eu estou cobrando para que possa... E aí se ele... Eu disse isso a ele, inclusive. Se ele tem convicção de que a obra também teve problemas na sua construção... É possível o Estado acionar também a empresa responsável pela entrega. Então, eu tenho muito aqui, estou acompanhando de perto, não lembro o nome da moradora agora. Lembra o nome dela, Fernando? Mônica Brandão. Mônica, pode... depois deixa eu ter contato com o Fernando que eu vou te manter a par das nossas ações em relação ao Wilson Soares aí no Guarujá, mas tem a minha compromisso de poder trabalhar. Com essa questão. Isso aí. Muito bem, deputado. Eu queria saber agora falar um pouquinho de política. Obrigado. E como o senhor sabe, 2024 já começou. É verdade.
pelo menos não é só para os jornalistas, né? Que vai um recado para os políticos, que dizem que só os jornalistas estão preocupados com essa questão. Não, os políticos estão. Acaba uma eleição, começa a outra. Né? É inevitável. E o ano que vem teremos eleições municipais. E a pergunta, evidentemente, se impõe. São Vicente, obviamente o senhor é de lá, já foi candidato à prefeitura de São Vicente. Enfim, o senhor pretende ser prefeito de São Vicente? Não pretendo disputar a eleição em 2024, Chico, para ser mais objetivo. Não vai disputar, mas não vou disputar. Um dia ser prefeito. Aí, essa pergunta aí, ela é meio genérica, né? Acho que um dia eu posso disputar novamente a eleição. Claro. Seria uma honra para mim poder ser prefeito da cidade que eu moro a minha vida toda, cidade que meu pai foi prefeito. Sim. E que fez a vida dele, que eu, né, do ponto de vista político, cidade que me proporcionou as oportunidades que eu tenho na minha vida, mas nesse momento, não. Eu não disputo a eleição em São Vicente. Entendo que... primeiro, eu sou muito assim... não é apegado, né? Eu entendo que quando o eleitor te coloca num cargo público, para você poder largar para disputar uma nova eleição, é preciso ter muitas justificativas. Porque quando, se caso aconteça de quem está no mandato vencer a eleição... Quem assume é alguém que não tem nenhuma relação. Virar alguém do interior. Exato. Então, de alguma forma, a cidade, a região acaba perdendo. Verdade, claro. Mas, mais do que isso, eu também entendo muito momentos. Eu acho que há momentos de disputar e momentos de refletir, de recuar. O nosso grupo político disputa a eleição em São Vicente, Chico, desde 96. Tá. Márcio França, 96. Márcio França, 2000. Teste, 2004. Teste, 2008. Caio, 2012, Pedro, 2016, Pedro, 2020. Então, são 7 eleições consecutivas de disputas de pessoas muito próximas do grupo político nosso. Portanto, eu defendo que nessa eleição a gente não tenha algum representante. O grupo não deve. Eu defendo isso. Eu não disputo. Sim, é uma decisão. A comentários. E aí você sabe perfeitamente que o noticiário político dá margem a especulações e rumores de toda Sim. ordem. Há comentários fortes, inclusive, que a senhora, a sua mãe, professora Lúcia França, seria candidata do grupo político do ministro Márcio França à prefeitura ano que vem. Procede? Olha, a minha mãe é dona das próprias decisões. Ela, né, gosta de política, foi candidata a vice do Haddad. Vice-governadora. Acho que isso colocou ela numa condição animada, empolgada. Agora, eu, como disse aqui, acho que tudo na vida, assim, você tem que ter a leitura de momento. A minha leitura nesse momento é para não disputar a eleição, inclusive conseguir, junto com outros parceiros de partido, nós aprovamos há 3 semanas atrás a participação do PSB oficialmente no governo do Caio Amado. Sim. Então, nós estamos ocupando algumas funções no governo do prefeito Caio, seguimos ajudando ele, portanto, claro que é um sinal forte de reforçar essa parceria. Então, essa deve ser a tônica. Aí dá para imaginar que o PSB Vicentino apoiará a reeleição do prefeito Caio. É possível, acho que o caminho é esse, né? A participação no governo é sinal de que você vai estar junto e tal. Eu, pelo menos, penso assim. Então, o trabalho é para isso. Agora, claro que o tempo é o inexorável da vida, né? As coisas vão acontecendo. Mas... O nosso saudoso Armando Gomes. Exatamente. Mas esse é o meu movimento. Como eu disse, o que não significa que em algum dia a gente não volte a disputar a eleição na cidade. Ô, Fernando, tá aí uma novidade, hein? É o PSB apoiando, provavelmente, a reeleição de Caio Amado em São Vicente. As chances são claras aí. E o que você comentou, Chico, se tornou público que a própria coluna Painel da Folha colocou essa possibilidade mesmo da mãe do professora Caio, Lúcia, né, França. Professora Lúcia, ser candidata à prefeitura de São Vicente. Né? Então, isso se tornou público e, é claro, ganhou uma especulação enorme nesse sentido. Aí, é algo bem interessante. Mas até aproveitar também, aí também, obviamente, os bastidores da nova gestão aí da CODESP, da SPA. Eu sei que isso tem âmbito mais federal, mas, obviamente, tem uma relação direta, porque o deputado é filho do ministro Márcio França. Então, também saber aí o que ele espera, qual a expectativa em relação também à futura aí gestão da SPA também, que tem o tema central, até o ministro já colocou, essa questão da ligação seca entre Santos e Guarujá. E tudo passa também pelo esse processo de unir, né? Ainda que divisões distintas,
tanto o governo federal como o governo estadual. Como fazer isso daí? O deputado federal Paulo Barbosa, inclusive, teve sexta-feira passada aqui relatando exatamente isso, que vai criar uma frente parlamentar aí, justamente dessa ligação entre Santos e Guarujá, que envolve, obviamente, todos os aspectos, federal e também estadual. Esse é o grande desafio, não, deputado? Pois é, deputado. Aliás, antes do senhor responder, só lembrar que está tudo certo, parece que o presidente da SPA será o advogado amigo do ministro Márcio França, Anderson Pomini, deverá ser o novo presidente da SPA. Exato. Então, primeiro para dizer que o Pomini é um advogado, especialista em direito administrativo, portanto também conhecedor aí tem experiência na área pública e privada também. Sim. Está cercado por pessoas do mundo da engenharia que vai poder ajudá-lo não só na questão do túnel, da ligação seca, mas também da questão da ampliação e modernização do Porto de Santos, que merece, né, toda a atenção. Há uma discussão que foi colocada durante a campanha sobre privatização ou não, mas acho que está muito clara a visão do governo federal em relação a você poder terceirizar, privatizar os serviços, mas não a autoridade portuária, não a gestão. Então, esse é um sentimento que está muito enraizado, não só no ministro, mas também no presidente da República. E acho que a gente tem tudo para poder conseguir tirar, de fato, do papel essa questão envolvendo a ligação seca. O túnel é um projeto que avançou bastante do ponto de vista conceitual. Sim. E tem praticamente a unanimidade em relação à importância e à urgência. A SPA tem no caixa hoje 1 bilhão e 500 milhões de reais que podem inclusive iniciar já o processo da ligação seca. É uma obra de pelo menos 3 anos, então o quanto antes a gente conseguir, claro, começar, melhor. E acho que agora o fato de ter um ministro que tem base eleitoral aqui na Baixada conhece o problema. Claro que isso facilita e faz com que os investimentos do governo federal sejam mais diretos para cá. O próprio presidente Lula disse em audiência com o ministro Tarcísio, que também é favorável, ao governador Tarcísio, essa ligação seca. O próprio presidente Lula disse que não está preso a dogmas, mas ele quer investimentos. É investimentos no Porto de Santos. Portanto, tudo caminha. É uma bela oportunidade. O próprio Fernando já disse pois isso. É uma oportunidade única, rara. Porque o governo, essa possibilidade. O governo do estado também tem outras missões ali, né? Você pega, por exemplo, a perimetral. Sim. Do Porto de Santos. Ela está completamente abandonada. Detonada. De um lado e do outro. Então, por exemplo, é um sinal de que a gente poderia muito bem ter investimentos do governo do estado, claro, nesse assunto. Então, problemas não faltam no Porto de Santos, ainda que ele seja um porto moderno. Há vontade política e recursos. É isso. Então, sim, acho que agora é colocar as coisas de pé, se atentar muito na questão jurídica para não ter nenhum problema. Sim. Tribunal de Contas da União, ANTAC. Questões ambientais de licenciamento, mas eu acho que se tem um momento para a coisa sair, é agora. É agora, né? Ou nunca. Depois de um século, porque isso é desde a época de Prestes Maia, do urbanista Prestes Maia, ex-prefeito de São Paulo, que já pensava nessas ligações. Não só uma, né? Não só uma. É. Naquela época. É um século. Vamos ver se agora. Acho que o momento é único. O ministro sabe da expectativa que está colocada em torno do cargo dele, não só para isso, mas também para o aeroporto civil metropolitano no Guarujá. Então, enfim, bem esperançoso. Está na mão do ministro Márcio França resolver esses dois problemas, novelas, dois gargalos aí. E eu sempre lembro, é importante que o governo federal também, o deputado conhece o assunto, não esqueçam lá do complexo Andaraguá na Praia Grande, porque vai gerar muito emprego, aquilo precisa ser resolvido quanto antes. É verdade. Porque realmente a geração de 15 mil empregos diretos, quer dizer, então... Tem que pensar com carinho isso. Mais uma fase de licenciamento. Licenciamento, né? Mais uma. É. E a Frente Parlamentar da Baixada Santista, fica aqui uma sugestão. É verdade. Que se debruce sobre isso. Assumir questão, esse assunto, ainda que seja um licenciamento nesse momento federal, parece que está envolvendo o indígena, exatamente. Então, sim, também não podemos ter isso como um problema. Nós temos que achar uma solução, há de se ter um local e tal, e a frente pode cuidar disso. A garantia de 15 mil empregos, garantia dos empreendedores de 15 mil empregos diretos. Em um local ali bem periférico na Praia Grande, quase divisa com a área continental de São Vicente. Quantos jovens não seriam aproveitados? Esse assunto já tem o quê? Uns 20 anos. 20 anos. 20 anos.
Então, acho que a frente parlamentar que foi criada pelos deputados estaduais para a Baixada Santista deveria se debruçar seriamente. Vamos lá. Deputado, olha, nós teríamos muito mais a conversar, mas já sabe, nós temos limitações. Eu sei, eu claro. Vamos brincar que quando o programa, quando o entrevistado tem o que dizer, passa rápido. Ah, é, que bom, muito obrigado. Então, diante disso, agradeço muito a sua participação, parabenizo pela iniciativa do projeto do uso do canabidiol, uso medicinal no SUS, por essa sua iniciativa, esse seu projeto, que virou lei, e agradeço muito a sua presença. Chico, eu agradeço você, todo o grupo aqui, do Boqueirão News, é um prazer poder conversar com vocês, do Grupo Enfoque, sempre muito atualizados, atentos a tudo que está acontecendo, e estou à disposição para as próximas vezes, já tem quem sabe voltar aqui, já com a regulamentação definitivamente ótimo. Publicada, e aí só quem sabe até ouvir algumas pessoas que já estão fazendo uso da cannabis medicinal. Legal. Pelo SUS, será uma honra. Muito bem, muito obrigado ao deputado Caio França, do PSB, Partido Socialista Brasileiro, nosso entrevistado de hoje. Agradeço a participação do Fernando, como sempre, da equipe técnica em nome do Felipe, principalmente a participação e audiência qualificada dos amigos internautas e telespectadores. Muito obrigado, estaremos de volta amanhã em mais uma edição do Jornal em Foque. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.